coração do Senhor. Tem que deixar passando.
pensa em jogar. Não tem outro atacado. Perde aí, né? Acreditar na pergunta. Força com a mão. É, quer acabar, cara.
qualquer falta de respeito, eu estou tendo minha chance. Mas eu não vou.
Constituição, o segundo da Constituição. Primeiro é eu e o gladiador. O guarda-lhe é o último da Eu vou pegar o jogo aqui. Os caras estão desligando. Até que não são.
joga na minha casa. Agora ele vai ter que suar a camisa.